A Rádio Aparecida apresentou a música do dia, de volta às 4h15 da tarde. Aí você curtiu a música do dia, Ivan Lins cantou pra gente, lembra de mim. Os grandes sucessos, né, de Ivan Lins, sempre na nossa programação musical também, aqui da Rádio Aparecida. Você sabe que segunda, sábado, nesse horário, temos as boas músicas nacionais, as grandes músicas internacionais na nossa programação musical da Rádio Aparecida. Claro, o nosso convite é para que sempre você esteja ao nosso lado, fazendo a nossa programação, claro, curtindo com a gente a boa música sempre no ar. Agora 10 horas e 27 minutos, você, Romeiro, que está vindo visitar a cidade de Aparecida, vem visitar a mãe Aparecida, venha se hospedar no Santuário Palácio Hotel e desfrutar de uma hospedagem confortável com localização privilegiada em frente ao Santuário Nacional da Mãe Aparecida. Hotel com área de lazer e chuveirinha na cobertura e uma linda vista para o Santuário Nacional. Santuário Palácio Hotel, faça agora a sua reserva ligando 12-3105-3151 ou envie um WhatsApp para 12-991-11-9484. Santuário Palácio Hotel, Avenida Getúlio Vargas, número 501, em frente à Basílica. 10h27, daqui a pouquinho, no final do próximo bloco, nós temos Vida Saudável, que você não pode perder. Bom, então saia daí, a boa música está no ar. Olá, amigos e ouvintes, eu sou a Mariângela Zan, locutora da Rede Aparecida de Rádio. E eu vim aqui hoje para te lembrar de dicas importantes para a prevenção do coronavírus. Ele está por todo lado e, infelizmente, pode estar perto de mim, de você e também daqueles que amamos. Com atitudes simples e amor ao próximo, nós vamos combater este mal. Acredite, cubra o nariz e a boca ao espirrar e ao tossir. Evite compartilhar os seus objetos e ficar muito próximo de outras pessoas, pelo menos por enquanto. E sabe aquele abraço apertado? Vamos substituí-lo por uma demonstração de carinho e amor, cuidando da nossa saúde para cuidar também de quem a gente ama. Pela melhor mãe do mundo, nossa mãe padroeira, para um filho mais que especial, você. Com cada um fazendo sua parte, vamos cuidar de nossa saúde e proteger o próximo. Rede Aparecida de Rádio, estamos juntos, unidos, e vamos vencer esse desafio. A CNBB, em comunhão com...